caneta, papel em mãos, porque vamos falar das oportunidades de emprego. Gente, e as oportunidades estão aí, ó, bombando. Bombando. Só não trabalha quem não quer. Ontem eu estive à tarde no centro aqui de Três Lagoas. O que nós recebi de oportunidade de emprego, a Mari também, onde a Mari vai, o pessoal, ó, tem essa vaga aqui, você pode anunciar? Gente, que é isso? Começando, auxiliar de manutenção, R$ 1.900, R$ 1.912, né? É o salário, 3509-7109. Auxiliar de manutenção oferece transportes, seguro de vida, refeição em restaurante, cooperativa de crédito, premiação por resultado, auxílio creche, kit enxoval para recém-nascidos. Veja só, além de tudo isso, cesta de boas festas. Auxiliar de manutenção, enche a tela aí, diretor. 3509-7109. 3509-7109. A segunda oportunidade desta terça-feira é técnico florestal, valor do salário, R$ 1.703. Oferece plano de saúde, plano odontológico, ticket alimentação, participação nos lucros, seguro de vida, material escolar, auxílio academia, refeição, transporte, alojamento, cesta de Natal. 3929-1934. Gente, essa vaga só falta fazer. Assim, vou buscar na sua casa fazer carinho todo dia. Olha o tanto de benefício. Técnico florestal, 3929-1934. E para fechar, o nosso balcão de empregos, auxiliar de cozinha, valor do salário, R$ 1.500. Telefone para contato, 99999-9635. É isso mesmo, tá? 99999-9635. Disponibilidade para trabalhar finais de semana e feriados. Essa e outras vagas já estarão disponíveis em nosso portal rcn67.com.